E aí, galera dos graves, tudo bem, pessoal? Tranquilo? Bem, estamos aqui mais uma vez para mais um vídeo dessa playlist, desse quadro aqui do canal chamado Unboxing. segundo vídeo das playlists e acabou de chegar essa encomenda. Hoje é dia 25 de janeiro de 2019. Acabou de chegar e uma encomenda muito especial, muito legal. Muito, bastante útil pra gente, principalmente para nós baixistas. Antes de mais nada, pessoal, peço que você deixe aí embaixo seu like, tá? E que você também comente o que você tá achando desse quadro, o que você tá achando dos produtos que eu tô trazendo pra cá, beleza? Esse aqui é o segundo produto que eu tô trazendo pra esse quadro. Mas deixa o seu like aí, dá essa força, se inscreve no canal, ativa as notificações pra não perder mais nenhum vídeo. Mais um pedido que eu fiz do AliExpress e, cara, chegou bem, chegou tranquilo. Demorou um pouco, né? Demorou 26 dias mais ou menos, mas chegou tudo certo, tudo ok, embalagem tranquila, né? Tudo bem fechadinho. Vamos ver como é que tá por dentro, né? E mais uma vez estou trazendo aqui mais um par de fones em ear, né? Aqui pro canal, que com certeza será bastante útil. Para mim como baixista e também para vocês aí que de repente estão procurando algum fone de ouvido para usar como monitor, como retorno de palco, né? E também para ouvir música, enfim, no dia a dia. Esse fone me chamou bastante atenção, assisti vários reviews dele, né? Que é o KZ-ZS6. E aí eu pedi, vamos ver qual que é a dele, vamos ver se realmente é tudo isso que falam. Eu já testei vários fones de ouvido, cara, assim, durante minha... Ó, vamos abrir aqui, né? Tá tudo lacrado, tudo certinho. Durante a minha carreira, digamos assim, de músico, já testei vários fones, né? Tanto em ear quanto headphones normais, né? Abertos, né? E, cara, assim... eu, particularmente, eu deixei de usar bastante os fones em ear. Olha que legal. Só pedi duas embalagens, né? Eu deixei de usar porque estava afetando um pouco a minha audição. E eu senti aqui no palco também, como eu sou bastante enquanto eu tô tocando, às vezes saía, né? Ficava um pouco desconfortável, enfim, dava problema. E hoje em dia eu tô usando mais headphones. Mas eu pedi esse justamente para poder testar. Tá aqui, galera. Pedi duas unidades, aqui a caixinha dos S6, bem legal, bem padrão da KZ, né? A embalagem. Vamos lá, vamos abrir. Vem aqui o mesmo recadinho da loja, acredito que seja da própria AliExpress, né? Que é igual, exatamente igual ao outro unboxing que eu fiz. Vamos lá, vou pegar essa embalagem aqui. Vamos tentar abrir ela aqui. Pois é, e aí eu deixei de usar, hein? Eu tenho um Shure SE215, já tive KZ, e atualmente estou tocando mais... Um palco, eu tô usando mais o AKG-404, que realmente tá me agradando bastante, né? Eu tô gostando muito dele. Mas eu vou testar esse aqui, esse in-ear, porque estão falando muito bem desse KZ-ZS6. Dizem, inclusive, que é o melhor o mais equilibrado da KZ, né? Depois eu vou fazer um review certinho, tá? E aí vocês vão saber realmente se a minha opinião, se realmente eu vou recomendar ou não. KZ-ZS6, vamos abrir... Tá tudo certo, opa, legal. Caixinha padrão da KZ. Tá aqui, né? Embalagem bem bacana. Só acho bastante ruim pra tirar, mas beleza. Aqui, show de bola. Legal, tá aqui. Embalagem com o cabo. E é uma embalagem com as borrachinhas extras que vem, né?
novamente é um padrão da KZ. Aqui é um termo de garantia em mandarim e o manual de instruções. É legal que vem em inglês, né? Achei muito bacana isso aqui. Apesar do fone ser chinês. Tá aqui o fone. Aqui. Ah, tá. Vamos abrir com o saco do saquinho dos cabos. Vamos olhar o cabo dele. Nossa, legal. Bem bacana o cabo dele. Diferente do KZ ST, esse cabo ele é mais, digamos assim, emborrachado, né? P2, né? Normal. Eu pedi sem o microfone. Tá aqui o cabinho, bacana, legal. Tem uma artezinha de ajuste, é um cabo removível, né? Como todos os fones da KZ. Aqui são as borrachinhas extras que vem, né? Tá aqui. Cara, assim, eu recomendo que vocês, caso vocês forem comprar um fone da KZ, vocês peçam um extra as borrachas de memória, as espumas de memória, que são aquelas espumas que assim que você coloca no seu ouvido, vou focar aqui, elas apertam, depois elas expandem e se ajustam ao formato do seu ouvido, evitando que ela saia, entendeu? Essas espumas são boas também, mas a de memória é bem melhor, certo? Vai se ajustar melhor ao seu gosto. Então, tá aqui os fones, cara, bem legal. Eu achei muito bonita essa armadura dele, né, do KZ-ZS6, que é em metal. Então, isso dá mais sensação de segurança, né? Muito legal, cara, muito legal. Gostei pra caramba da armadura dele, ó. Metal, ó. Deixa eu focar aqui. Pronto. Tá aqui. É de metal, então, ó, a sinalização do R e do L, né, bem padrão. Ó, os encaixes do cabo, legal, as borrachinhas. Ele é um fone que tem 4 drivers, 2 armaduras balanceadas e 2 drivers dinâmicos, se não me engano. A informação vai aparecer aqui embaixo, mas acho que é isso. Gostei bastante da armadura dele de metal, isso dá uma sensação maior de segurança. Entendeu? Então, em relação a outros fones da KZ, os S6 para mim já me surpreendeu bem aqui. Eu vou testar, certo? Eu costumo testar os fones por mais ou menos uma semana direto. E em breve postarei aqui o review, certo? E minha opinião sobre esse belíssimo fone. É um fone muito bonito. Isso aqui de fato não se pode contestar. Um dos mais bonitos que eu já vi. Bem legal. Vamos ver. Vou fazer o review. Em breve postarei aqui no canal as minhas opiniões, as minhas impressões. Beleza? Valeu, galera. Um abraço. Paz e groove.